Nós voltamos ao vivo aqui com Cidadania, que hoje fala sobre o papel dos educadores nas salas de aula. Só que esse bloco a gente começa com a Mariana Baile. Hoje é dia de falar sobre acessibilidade. E a Mariana vai falar aí sobre um estudo que mostra a relevância de colaboradores de funcionários com síndrome de Down nas empresas. Mariana, boa noite. Isso mesmo, boa noite, Lena. Boa noite, convidadas. Boa noite, você que nos assiste. Em diversos países ao redor do mundo, são destinadas um certo percentual de vagas a funcionários com deficiência nas empresas. Por exemplo, só para você ter uma ideia, na China, 1,5% das vagas nas empresas são destinadas a pessoas com deficiências. Na Itália, esse número já chega aí a 7%. E aqui no Brasil, empresas com a partir de 100 funcionários precisam destinar 2% das vagas para pessoas com deficiência, e esse número vai aumentando conforme o número de funcionários total da empresa até chegar em 5%. Mas, infelizmente, a gente fala em pessoas com deficiência. Quando a gente fala em pessoas com deficiência intelectual, há uma dificuldade maior nas empresas contratarem esses funcionários, como é o caso de pessoas com síndrome de Down. E uma pesquisa realizada pelo Instituto Alana revelou que as empresas que apostaram, que deram realmente a oportunidade dessas pessoas com síndrome de Down mostrarem o seu talento, tiveram ótimos resultados, inclusive com uma melhora significativa na saúde organizacional da empresa. O que isso significa? Significa que houve uma melhora muito grande no ambiente de trabalho, foi um espaço mais colaborativo, o espírito de equipe foi fortalecido, houve maiores vínculos entre os colegas e, na verdade, os colegas começaram a utilizar uma linguagem mais direta para se comunicar com as pessoas com síndrome de Down, porque isso facilita a compreensão delas, mas isso acabou, de certa forma, beneficiando toda a equipe, uma linguagem mais direta, mais objetiva, sem tantos desvios, e isso ajudou, inclusive, em resultados apresentados pelas próprias empresas. Então, os benefícios foram enormes, tanto para a empresa quanto para o funcionário que acaba se beneficiando. Tem toda a questão da inclusão social, do desenvolvimento através do mercado de trabalho. Muitas vezes as pessoas passaram em alguns ambientes protegidos, na família ou depois na escola ou em outras situações, e no mercado de trabalho elas são mais exigidas e acabam se desenvolvendo mais. Então, essa junção entre pessoas com deficiência no mercado de trabalho, pessoas sem deficiência, essa troca que se oportuniza é muito importante, e as empresas estão mostrando na prática, estão percebendo, e essa pesquisa do Instituto Alana mostra isso, que os funcionários com síndrome de Down têm muito a acrescentar, inclusive nos resultados finais das empresas. Ou seja, não perceber isso, na verdade, as pessoas acabam desperdiçando os talentos dos funcionários com deficiência. Lena, é importante a gente observar esses resultados, não, né? Fazer marcar, mesmo no Dia Mundial da Síndrome de Down, a gente trouxe aqui no programa, né, e mostrando, né, pessoas que trabalham, que estão no mercado de trabalho, que estão atuando em diversas áreas nas escolas, inclusive verdade. A Adriana tá concordando, né, Adriana? Verdade. Mas é isso, Mariana, é importante ressaltar. Tá certo, muito obrigada, Lena. Imagina, boa noite, bom, até boa bom noite. Fim de semana. Até segunda-feira. E a gente prossegue agora conversando com a diretora pedagógica do Colégio Farroupilha e uma das idealizadoras do projeto Escola de Professores Inquietos, a Marícia Ferri, e a pedagoga especialista em gestão de pessoas, Adriana Gandin. Essa questão da inserção, né, de lidar com isso, da inserção com a diversidade nas escolas também deve ser um fator bem importante. Eu não sei se está previsto na discussão amanhã, mas provavelmente venha muito nos teus debates, nas tuas palestras. Sempre aparece. E assim, a tecnologia ajuda muito a essas pessoas com deficiência, né? Tem muitos recursos nos aparelhos, né? Tem todo um trabalho, por exemplo, para crianças autistas, que tem estudos bem grandes com o trabalho, por exemplo, com tablets. É, a própria questão de cegos, surdos, né, que fazem, que podem fazer um trabalho bem interessante também com o uso dessa ferramenta para que possa se apropriar melhor dos conteúdos. Então, sim, é uma temática que acaba sempre aparecendo com aplicativos específicos, com formação de professores, até porque as escolas cada vez mais têm a tendência de incluir as pessoas. E a ideia é que a sociedade também inclua as pessoas. Sim. E, bom, a gente está lutando para isso. Isso há muito tempo, né? É super importante. Então, a ideia é que na escola isso aconteça também, e tem acontecido de verdade, né? Em todas as escolas. Eu também, além de gestora de pessoas e estar nesse projeto,
projeto, eu também sou coordenadora pedagógica do Colégio Israelita, então a gente acompanha isso dia a dia das escolas e tem, assim, um trabalho muito bonito sendo feito com as tecnologias e todas as áreas. A gente tem acompanhado aqui, tem mostrado através da Mariana aqui, a gente tem mostrado muito isso. E a gente observa que as crianças acolhem muito bem, assim, essas questões. Com mais tranquilidade, né? Com mais tranquilidade com mais tranquilidade do que os adultos, às vezes, é verdade. Voltando ao evento de amanhã, então, a inteligência coletiva, como professores de escolas privadas e públicas estão se preparando para os desafios na sala de aula do século XXI. Quem vem, quem participa, os principais temas que serão enfocados? Sim, no primeiro momento da manhã. 8h30 da manhã, lá no Colégio Farroupilha, bem cedinho. Sim, credenciamento. Estamos nos organizando para as 9 horas começarmos com os relatos, né? Teremos 4 relatos, então. A Adriana é uma das nossas convidadas. Adriana é de manhã, hein? Sim. Bem a certo. Nassara é a formada em educação física, é diretora de uma escola estadual aqui. E tem feito um trabalho muito interessante, mostrando justamente que, embora tenha N situações que direcionariam a uma situação desagradável ou ruim, ela tem feito a diferença na escola dela e tem mostrado excelentes resultados. Então, excelente professora inquieta. Professora inquieta e diretora inquieta. Diretora nesse inquieta, momento, melhor, né? Ainda. Então, a Nassara é uma das nossas convidadas para amanhã. O Leonardo Rocha, também professor de escola pública, ele tem um trabalho muito interessante na alfabetização e ensino de ciências. E ele consegue mostrar, justamente mostrar isso, né? Uma escola pública, que às vezes não tem muitos recursos, mas consegue garantir esse resultado. Que bom, né, com criatividade. Trocar esses exemplos bons que se fala sempre dos negativos, né? Se fala tanto assim, e daí trocar, fazer essas trocas, né, do conhecimento. Na verdade, o nosso objetivo é justamente esse, é mostrar o que dá certo, uhum. né? Nos deixa muito tristes, bastante tristes, quando muitas vezes na mídia é relatado Sim, só o que não é dá só certo. O que não tem. Então, o nosso objetivo também é esse, buscar boas práticas. Buscar o que esses professores têm feito, independente das diversidades, né, das adversidades que surjam no caminho, eles conseguem fazer a diferença. E a nossa palestra principal com a Viviane Mosé, uhum. que é uma filósofa, ela tem inclusive contribuído num programa do Fantástico, discutindo sobre a sociedade contemporânea, né, que problemáticas são essas e, na verdade, o que está acontecendo com a humanidade? Quando a gente fala das tecnologias, também tem essa preocupação muito grande com a humanização. Me parece que este é o grande valor que nós temos hoje com o professor. Tem várias pesquisas que mostram o quanto esses jovens hoje, que às vezes são considerados jovens rebeldes, jovens que não querem nada com nada. Nós temos muitas pesquisas hoje no Brasil mostrando que esse jovem quer sim, que esse jovem é responsável e que esse jovem ainda tem como inspiração a família e o professor. Então, o professor e a escola fazem a diferença na vida desses estudantes. E como? E aí nos dá uma responsabilidade muito grande também. Porque nós temos esse professor na sala de aula, nós temos este educador que ama o que faz, que é apaixonado pelo que faz e que quer sim fazer a diferença na vida daqueles 100, 200 ou até 25. O professor que é unidocente, professor dos anos iniciais de educação infantil, são 25 crianças que passam por ele por ano. Os professores dos anos finais de ensino médio podem ter cerca de 100, 200 ou 300 adolescentes e jovens que veem nele um exemplo. Uhum. E, na verdade, isso nós também queremos retratar. E tem muitos jovens ali na escolha da profissão, né? Que inspiram. Que recebem inspiração do professor. Exato. Né, pela área. Meninas, muito obrigada pela presença de vocês hoje aqui. Parabéns pelo trabalho, sucesso amanhã lá no muito evento. Obrigada. Muito obrigada. E estamos à disposição aqui num outro momento a gente conversar sobre esses assuntos de educação que sempre são muito importantes. Obrigada mais uma vez. Obrigada a você pela sua companhia. Nós lhe desejamos uma boa noite, bom final de semana e até segunda-feira.